O ministro Bagão Félix tentou e conseguiu uma coisa, foi dar resposta às crianças. E eu fui dos que disse o que é importante neste momento é atender a estas centenas de crianças abusadas sexualmente. São estas agora, é estas que temos que dar resposta. Porque senão, imagine-se, o Estado teria que, naquela altura, dar resposta a milhares de pessoas que foram abusadas sexualmente, que foram torturadas fisicamente. Naquela altura não podia. Hoje, sim, mas o ministro Bagão Félix deixou de ser ministro. Eu não estou a defendê-lo, eu tenho por ele uma admiração. Eu gostava de dizer isto, claro, nos antípodas ideológicos do ministro, mas do ponto de vista da sua atenção às jovens vítimas, terei por ele um respeito para toda a minha vida. Mas vamos então... O que interessava era que depois o governo que veio a seguir, e eu lembro que esse governo caiu, foi demitido o primeiro-ministro, olhasse para as vítimas e, objetivamente, só se tem preocupado com os arguidos. É isto que é de facto criminoso, em minha opinião. Onde estão, mesmo com as atuais vítimas, já para não dizer, por exemplo, nós nunca fomos, eu tive a sorte de ter sido acompanhado pelo Dr. Álvaro de Carvalho, que de facto me ajudou imenso, mas as centenas e centenas e centenas de alunos que foram maltratados, nem uma consulta médica tiveram. Ó Pedro, vamos contextualizar isto no caso do António, porque o António pode ser o símbolo de muitas pessoas que nos estão a ver lá em casa, a tal geração. Eu não lhe perguntei, ele nem precisa de perguntar, é claro que ele não tem amigos desse tempo, é claro que tem. Muitos já morreram. É correto o que disse o Pedro Namora, porque muitos já morreram. Portanto, já me têm comentado, tenho perguntado, dizem, fulano já morreu, Cicrano já morreu também, nunca mais vi ninguém. Mas existiram outros, que se calhar estão em casa a ver. E muitos outros que estão vivos, andam aí na rua. Mas em circunstâncias ainda mais... ainda mais. Bom, Pedro, que conselho é advogado? Que conselho é que pode dar ao António e a pessoas como o António, que realmente procuraram, junto dessa instância, onde era possível pedir uma indemnização, onde era possível, enfim, pedir uma ajuda para uma situação que os marcou, não é? Para sempre as suas existências. O que é que o António pode fazer ainda? Eu penso que o António deve interpelar o Estado no sentido de ver reconhecido... Como é que isso se faz? Como é que se interpela o Estado? Tem que ser, através de um advogado, necessariamente, que o ajude a, junto do Estado, solicitar o apoio que, em minha opinião, o António tem direito. O António e os outros Antónios... A que é que ele tem direito, na sua opinião? Em primeiro lugar, tem direito a acompanhamento médico, que é notório que necessita, não é? E eu espero, de facto, que este programa seja um contributo forte para que os ex-alunos da Casa Pia, pelo menos, tenham assistência médica, porque eu não sei se isto é rigoroso do ponto de vista científico, mas há uma espécie de stress pós-traumático que nos dói profundamente, não é? E, portanto, as pessoas necessitam de ser acompanhadas porque não se nasce impunemente nas praias de Portugal e, portanto, também não se passa impunemente, não se vive impunemente para o resto da vida com este fardo pesadíssimo. Portanto, isto terá manifestações na sua vida profissional, na sua vida familiar, a vários domínios. Por outro lado, eu pessoalmente, mal se falou nessa questão da indemnização disso, eu não quero nem um cêntimo, é uma questão de honra para mim. O António e outros têm direito a ser ressarcidos se há pensões injustamente atribuídas, por exemplo, aos ex-combatentes, a pessoas que passaram por campos de concentração, a pessoas que sofreram nas prisões fascistas, por que razão não há de haver, por exemplo, uma pensão atribuída a gente como o António, que tem muita dificuldade em sobreviver, porque neste momento é disto que se trata, é sobreviver. Justamente. Portanto, eu penso que o Estado, nomeadamente o Ministério da Segurança Social, tem o dever de tratar de forma excepcional situações que são excepcionais, como a do António, como a da Ana Paula Valente, que tem ficado desempregada, nem sequer teve direito a subsídio de desemprego. E, portanto, está, a maior parte dos dias, não come, não tem nada para comer e tem filhos. Pedro, deixe-me aqui voltar aqui ao António. Como é que ouviu estas manifestações depois de repúdio? O António, neste momento, vive do quê? Da sua pensão? Olha, eu vivo da minha pensão, sou subsidiado, tenho um subsídio da Santa Casa. Já na condição de pessoa que precisa de ajuda? Exatamente. Onde é que vive, exatamente? É uma equipa multidisciplinar, dizem eles, também às vezes um psicólogo atende, mas é o que diz, não pode fazer terapia. Bem, só fala um bocadinho comigo, mas não pode fazer terapia. Onde é que vive? Vivo realmente num pequeno apartamento, mas é com ajudas. Ela está com a ajuda da Santa Casa, da minha obra social, também me apoia realmente, dá-me um subsídio pequeno. Portanto, o que é que nós estamos aqui a configurar? Vive um bocadinho daquilo que se chama
a caridade das instituições. Sim. Mão estendida. E tenho um particular que às vezes me dá, que me conhece, são pessoas que me conhecem há muitos anos. Isso magoa a sua dignidade. Têm pena da minha situação e fazem o favor, toma lá alguma coisa para te ajudar. Esse dar alguma coisa que é dado com a melhor das intenções, imagino, mas isso magoa a sua dignidade? De não viver integralmente com algo que acha que lhe é devido? Não, eu acho que realmente cheguei à idade dos 50 anos. E merece respeito, não é? E acho que devia ter uma certa dignidade. Claro. Está bem, concordo que... Não concordo, mas pronto. Talvez tolerasse melhor quando era mais novo e assim. Agora, com esta idade, ainda andar na mesma situação? Bem, isto é que me surpreende. Como é que ainda estou nesta situação? Tal e qual como se tivesse saído da Casa Pia ontem. António, sabe que as histórias relacionadas realmente com a violação e com o abuso são todas horríveis, mas o António conta-as de uma forma que tocou muito, porque conta com um sentimento que não nos pode deixar realmente de arrepiar aqui um bocadinho, de amarfanhar um bocadinho. Quero muito agradecer a sua presença aqui, do Pedro Namora também. Volto a referir que o Pedro conta muito das suas experiências e daquilo que se passou no processo Casa Pia, nesta obra, A Dor das Crianças Não Mente. António, espero sinceramente que alguém do Ministério da Segurança Social, o atual Ministro, ou enfim, a Secretaria de Estado, o assessor, o chefe de gabinete, quem quer que seja, que tenha chegado lá a informação que falámos hoje aqui deste assunto, que o rosto do António sirva para ser o rosto de outras pessoas e que haja um seguimento desta história por parte de quem tem obrigações, que é o Estado, e o Estado somos todos nós. Mas quem tem, enfim, as chaves do poder é que pode agir. Senão agiríamos todos. Mas é por isso que nós votamos e pomos lá algumas pessoas para tomarem conta dos acontecimentos que não estão a tomar muito bem. Portanto, quero agradecer ao António mais uma vez, ao Pedro Namora por se terem deslocado aqui esta tarde. Muito obrigada. E está na altura de aligerar um bocadinho, porque esta história que acabámos de ouvir realmente é daquelas que nos deixa encolhidinhos. Vamos então lembrar que quem quiser vir aqui assistir a estas e as outras histórias pode fazê-lo, mas não pode fazê-lo assim, não é assim tão fácil quanto parece. Portanto, eu peço que quem desejar estar aqui na nossa plateia que o faça. Pode sempre realmente ser surpreendido. Eu aparecer-lhe com o convite em casa. Pode acontecer. Eu sou muito atrevida. Bom, não esqueça então de mandar então a sua candidatura para vir aqui ao nosso programinha. Está aí em rodapé a morada para onde deve fazê-lo. Agora está na altura, mais uma vez, de irmos jogar. Cara e croa. Então, vamos então jogar mais uma vez. Julgo que já tenho mais uma chamada em linha. E agora quem é? Olá! Olá! Está boa, Júlia? Eu estou aqui, acabei de levar aqui assim uns socos desta história que acabámos de ouvir, mas já estou aqui inteira. Vamos lá embora. Como é que se chama? Luísa Novaes. Olá, Luísa. Gosto tanto de ouvi-la, Luísa. E está a telefonar de onde? Do Porto. Ai, que bom do Porto! Uma salva de palmas, já! Ora, Luísa, já viu hoje um bocadinho o programa, ou ontem já se familiarizou aqui com a mecânica? Ontem gostei muito, por acaso, gostei muito. Gostou, ainda bem, muito obrigada. Agora vamos tudo que seja feito pela Júlia é bonito. Não me diga isso, que eu acredito! É verdade. Muito obrigada. É verdade. Bom, vamos então rapidamente, Luísa, que eu ainda quero dar dinheiro. Vamos lá então, diga lá, 1 a 10, como é que é? O que é que vai ser? Agora pode ser o 6. O 6, vamos aqui para este lado. O 6, quem é que temos? É Leonor Poeiras. Muito bem. E agora o que é que temos? O que é que vem a seguir? O 8. O 8 também, porque não o 8? Ora, cá está. Pedro Vasconcelos, o meu pequenino. Oi, vai. Olha, ele que eu também gosto muito dele. Mas minha senhora, quem é que não gosta deste? É o meu menino doiro. É o meu menino doiro. Vá, mais. Falta só um. Agora pode ser, eu não estou a ver os números todos, mas pronto, mas estão cá. Pode ser o 2. O 2, agora deste lado o 2, vamos lá então. O 2, é assim. Ora, aqui está a Sofia Alves, ora, cá está ela. Olha, muito bem, da novela, exatamente. Agora,
3 carinhas destas têm que responder ao que eu tenho aqui em cima. O que é que tem, o que é que me vai, quais são os números que vai escolher aqui para cima da mesa? Diga lá. Diga lá, diga lá, diga lá. Estão todos bem misturadinhos. Diga. O 3. O 3, Vamos lá 3, 3, ver. 3. Vamos lá ver. Vamos aqui mais para aqui. Ora então. Ai, meu Deus, meu Deus, meu Deus. É a Alexandra Lencastre. Oh, não, ela é maravilhosa, mas não era a que nos dava pois, jeito. ora bem, também é, Pois também é. Pois também é, boa. oh. É, sim, E então? senhora. E a seguir? Ora, a seguir. A seguir. O 4. O 4, por que não? O 4, caso o 4 não tenha dado como muita saída. Vamos então. 4 sai-nos a Fernanda Serrano. Oh! Falta um. Diga. E falta-me o último número. Diga, Luísa. Olha, vou escolher o 1. Exatamente, o 1, assim mesmo. Ora, aqui está o 1. Vem quem? É o Rodrigo Menezes. Oh! Olha o Rodrigo, Bom, que eu gosto tanto dele também. pois é, vamos então consolá-la um bocadinho. Ainda tenho 100 euros escondidos. Sabe daquelas coisas que temos assim no fundo da gaveta? Eu tenho aqui 100 euros escondidos, quero que sejam seus. Portanto, vai-me responder uma pergunta, está bem? Sim, Está senhora. preparada? Só sim, vamos lá ver. Vamos lá ver uma informação daquelas que toda a gente sabe. Vamos ver. Como é que se chama o diretor-geral da TVI? Eduardo Muniz. Ah, ganhou! Quem é que não sabe? Ai, Luísa! Tudo bem. Estava a ver que não. Bom, mas é um bocadinho diferente. Andar-lhe 100 e 3 mil euros. Pois é, Tenho pois imensa eu queria pena. dar 3 mil euros. Pois eu sei, eu também compreendo perfeitamente. Mas pode ser para a próxima. Pode ser para a Júlia. próxima. Olha, agradeço-lhe muito, Luísa, ter estado aqui em contacto connosco. obrigada. Deixa um beijinho muito grande. Está Voltamos muito a ver. bonita. Estou jeitosa, Está estou muito verde. linda. Está muito. A Júlia foi sempre bonita. Adeus, muito obrigada, Luísa, Adeus, muito obrigada. beijinhos, tchau. Lembrar então que amanhã continuamos com o nosso jogo e vamos ter 4.500, porque ainda não saiu realmente a coisa grande. 4.500 para amanhã. Entretanto, já chegámos ao fim. É realmente com muito prazer que assino aqui por baixo a nossa segunda emissão das Tardes da Júlia. Amanhã estamos cá de novo às 2 da tarde. Boa tarde e até lá.